Eutanásia. Esta questão gera debates éticos, morais, científicos, sociais, religiosos e até políticos. Mas qual a visão espírita a respeito desta prática? Podemos ter o total controle a respeito da nossa vida? Ou melhor, da nossa morte? É o que você confere hoje neste Mundo Maior Repórter. Você está sofrendo, vegetando numa cama de hospital. Eu gostaria que fizesse mim, se eu estivesse nessa situação. O quanto te for possível, faça sempre opção pela vida, a vida dos animais. Muitas vezes, por detrás de pessoas que solicitam uma eutanásia ou uma morte assistida, está um desamparo, uma falta de sentido para poder viver. Para aqueles que sofrem de doenças terminais, eu acho que o que nós podemos oferecer de melhor são cuidados paliativos. Tudo teria sido diferente se realmente cuidados paliativos tivessem chegado logo no início. Antes de nos aprofundarmos no assunto, é preciso entender de fato do que se trata a eutanásia. É o ato de provocar a morte sem dor a um paciente acometido por uma doença incurável que produz sofrimentos intoleráveis. O termo é facilmente confundido com distanásia, que é o prolongamento do processo de morte. Muitas vezes esse procedimento é aplicado em pacientes que ainda acreditam ter chances de cura. Já a ortotanásia é o método utilizado para proporcionar uma morte natural sem que o paciente sinta as dores do processo. Quando alguém desliga o aparelho, ele pratica a eutanásia, porque ele antecipa a morte. Quando alguém exagera na dose de medicação para provocar o óbito, ele também pratica a eutanásia. A pessoa não morre do que ela iria morrer naturalmente, ela morre por uma ação de terceira pessoa. Se nós levamos em consideração que o desprendimento do espírito do corpo muitas vezes é bastante difícil e esse espírito às vezes precisa de um tempo de adaptação para voltar ao mundo espiritual. Se você interferir no processo, antecipando a morte do corpo ou então prolongando, como é o caso da distanásia, o espírito vai sofrer sim a influência desses processos modificados pela ação humana. É preciso que a gente destaque que o Espírito São Luís diz lá no capítulo 5, né, bem-aventurados os aflitos, abrandai os últimos sofrimentos quanto este esteja possível, né? Quer dizer, aliviai o sofrimento o quanto é possível, mas guardai-vos, ou seja, evitar, abster-se de abreviar a vida. E a opção melhor é a da ortotanásia mesmo, ou seja, deixar o indivíduo chegar no ponto da chamada morte natural. Então hoje, felizmente, a medicina tem esses recursos que auxiliam essa postura espírita de optar pela ortotanásia. E para saber a opinião popular a respeito da eutanásia, a equipe do Mundo Maior Repórter foi até as ruas. Eu acredito que se eu tivesse numa situação terminal, com muita dor, sofrendo bastante, eu optaria sim, porque acho que acima da vida, do apego à vida, tem a questão do bem-estar. Você está sofrendo, vegetando numa cama de hospital. Eu gostaria que fizesse mim, se eu tivesse nessa situação. Eu sou contra a eutanásia porque eu imagino que Deus que tem o controle sobre todas as coisas. Então, acho que é bem relativo, né? Acho que só quando você estiver lá pra saber mesmo. Não autorizaria no meu familiar, né? Porque eu acho que a gente tem que tentar, né? Não pode desistir assim. Não, eu não concordo, tá? Eu acredito que ninguém deva tirar a vida de ninguém. Você tem que passar por isso, não tem por que abreviar, né? Brasil, que a gente vê um pouco de, talvez a palavra seja um pouco da hipocrisia de não se discutir esse assunto e mesmo de um medo de se levar um assunto desse a público mesmo, né, a discussão. Eu acho que nós temos que começar a discutir. A sociedade, de modo geral, não está preparada nem para lidar com a eutanásia, nem com suicídio assistido, né, que são temas
que são recorrentes quando a gente pretende valorizar a vida. É uma discussão em que as pessoas passam a vida tentando não enxergar que ela vai ter um fim. As pessoas fazem de tudo para não encarar qualquer tipo de sofrimento. Então a eutanásia vem responder a essas pessoas, tentando evitar de qualquer forma um tipo de sofrimento. E eu acho que essa não é uma forma saudável de se encarar esse assunto. O grande desafio que nós temos é mostrar para as pessoas, enquanto profissional da área da saúde, enquanto agente de saúde, que é possível nós oferecermos todos os cuidados necessários e pertinentes àquela pessoa que é portadora de uma doença crônica que ameaça a continuidade da vida e que, pelo curso natural de sua doença, se encontra numa fase de fim de vida. Em 2002, a Holanda passou a legalizar a eutanásia, tornando-se o primeiro país a autorizar a prática. Ainda no mesmo ano, a Bélgica também liberou o procedimento. Já na Suíça e Alemanha, somente o suicídio assistido é permitido. Ou seja, o paciente não pode ter o auxílio de terceiros para praticar o ato. Alguns estados americanos também permitem o suicídio assistido. E outros espalhados pela América Latina isentam criminalmente aqueles que auxiliam na prática. Os países que liberaram, se você fizer uma análise assim, daqui panorâmica, são os países onde a religião não tem uma raiz profunda. As pessoas lidam com viver e morrer de uma forma mais natural nesses países. É claro que nós não podemos generalizar e dizer, ah, não, é muito bom, isso deve ser importado para o Brasil, não. Cada situação é uma, nós temos que ter um debate muito na sociedade civil sobre esse tipo de situação. É uma questão cultural porque são sociedades de cunho eminentemente materialista. Aquele que reduz a sua visão apenas nas questões da materialidade da vida, fatalmente terá maior probabilidade de pedir a eutanásia ou o suicídio assistido para aliviar o seu sofrimento. Para entender melhor como os nossos vizinhos lidam com a eutanásia, entrevistamos a colombiana Carmenza Ochoa, diretora executiva da Fundação Pro Derecho a Morir Dignamente. Nosotros trabajamos en educar a las personas, a los médicos, a las personas del común, en las opciones de muerte digna que existen, que no es únicamente la eutanasia, que también están los cuidados paliativos, que es la parte de la medicina que atiende a los pacientes al final de la vida. Ela nos dá detalhes a respeito da descriminalização da prática e as novas medidas legislativas sobre o assunto. Dice que para el caso de los pacientes con una enfermedad en etapa terminal, por petición del paciente y que lo lleve a cabo un médico, ese médico no tendrá ninguna penalización, pues su conducta está justificada, porque se está actuando dentro del sentimiento de compasión y solidaridad que nos debemos los seres humanos y que está consagrado en nuestra Constitución Nacional. Y desde el año 2015, el Ministerio de Salud sacó una reglamentación precisa para la aplicación de la eutanasia. O sea que está absoluta y legalmente permitida la eutanasia en Colombia. Que Carmenza se refere é sobre o caso de Ovidio Gonzalez. Aos 79 anos e com câncer de boca, Gonzalez recebeu a autorização médica e legal para a realização da eutanásia, tornando-se o primeiro paciente a receber o procedimento em território colombiano. Segundo Carmenza, o país registrou cerca de 20 eutanásias em 2016. Entonces esperemos que vayan aumentando. Lo que nosotros vemos es que sí ha ido aumentando un poco, ¿cierto? Como la apertura de los médicos y de las instituciones de salud a este tema. Ela também nos informa sobre os parâmetros da Colômbia a respeito dos cuidados paliativos. Y dentro de la legislación colombiana hay una ley específica de cuidados paliativos que todas las entidades de salud deben tener programas de cuidados paliativos donde exista pues un apoyo integral para el paciente y su familia, porque es que la gente no las conoce, la gente piensa que el final de la vida tiene que ser como Dios lo mande y en medio de sufrimiento y en medio de una cantidad de síntomas desafortunados y que pues eso es parte del final de la vida, ¿cierto? Entonces hay que educar a las personas para que conozcan que existen esas opciones y que a través de estas opciones las personas pueden tener una muerte digna, ¿cierto? Pueden estar más aliviados del dolor, más preparados para morirse, más
tranquilo, mas em paz espiritual para morrer. Mas o que realmente move esses países é uma noção, do meu ponto de vista, equivocada que eles têm da autonomia. Eles acham que o indivíduo tem pleno direito de decidir sobre a própria vida e todas as outras coisas. O quadro obsessivo pode também, nesse caso, potencializar o sofrimento e até mesmo a ser estimulado para que ele sofra a eutanásia ou o suicídio assistido. Veja a seguir. Médicos recorrem à eutanásia mesmo sem o consentimento de seus pacientes. Qual a consequência espiritual de quem pratica este crime? Não saia daí, a gente volta já. Com você, nós podemos levar Jesus. Invista neste canal. Invista em um mundo melhor.